povo lindo, tudo bem com vocês? Eu estou com a minha cara aqui toda suada, porque eu vou fazer uma receita aqui pro meu cabelo, hidratação. E esse tipo de hidratação é bem importante, tá bom? Continua aí. Bom, pessoal, para essa receita você precisa de arroz, qualquer tipo de arroz, tá vendo? O meu arroz branco, você vai botar numa vasilha, isso aqui, a gente, tá muito cheia. Duas isso aqui, ó. Dois copinhos de arroz, tá bom? Aí você vai pegar um copo de água cheio, tá bom? Bote. E agora você vai limpar. E óbvio, gente, não deixe de lavar as mãos pra tocar no arroz. Você vai limpar todo o arroz, tá bom? Eu já volto com vocês. Hoje já vai bem rápido. Como é que você vai limpar? Você vai ficar apertando assim o arroz, aí botando na água. Tirar todo o arroz. Vai ficar dessa consistência, tá, gente? Vai ficar branco. Aí você vai tirar essa água suja e vai botar uma limpa, tá bom? Eu já volto. Já despejando esse copo no mesmo copo. E com esse mesmo copo eu com água limpa e boto dentro do arroz. Um copo novamente cheio e bote no arroz. Não é pra lavar. Agora é pra totalmente colocar. Você pega uma vasilha de vidro, pode ser disso aqui que é transparente. Aí você vem botando aqui dentro, porque eu tô com medo de derramar aqui. Por isso que eu tô botando funil. É o arroz todo. O arroz vai junto, tá bom, minha gente? Eu vou botar dentro do pote e depois eu venho.